Olá galerinha, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mais um vídeo, estou muito ansiosa, porque hoje eu vou fazer slime. Vamos lá começar, eu estou muito ansiosa. Peguei essa cola aqui gigante, estou com a colher e vou virar aqui no pote. Muita cola, pessoal. Ai. Gente, eu quero muito planche. Eu acho que tá bom, senão eu vou acabar com toda a cola, né? Então, gente, agora eu vou botar o corante vermelho. Eu vou começar pelo rosa. Botei demais. Ai, gente, olha o que eu já começo fazendo com a minha mão. Ai, parece que tá cheio de sangue minha mão agora. Depois eu vou lavar isso aqui. Vai ficar rosa. Quero que rosa essa daqui. Mas depois eu vou fazer uma vermelha, gente. Tá ficando rosa. Agora eu tenho que mexer bastante. É tudo branco. Gente, tá muito bonito. Só a cola já tá ativando. Tá muito bonito, tá rosé. Olha isso aqui. Tá rosinha clara, rosinha bebê. Tá muito bonitinho, gente, sério. Agora eu vou colocar o hidratante. Cadê? Hidratante. Só coloquei um pouquinho. Coloquei só isso aqui, ó, de hidratante, pessoal. Tá vendo? Os pininhos branco. Então, hidratante. Esse é o hidratante que eu botei aqui. Nossa, gente, além de ficar clear, vai ficar cheirosa minha slime. Tá muito bonito. Tá muito legal também de mexer. Vou deixar assim, mas não faz importância. Vamos deixar assim. E agora eu vou fazer a misturinha mágica, né, gente? Tem que colocar bastante. Pronto. E agora eu vou colocar uma colher de bicarbonato. Uma colherzinha. Não precisa de uma muito grande, tá, gente? Tá, pronto. Agora é só mexer. Pronto. Só isso, gente, que agora eu acho que já está bom. Deixou a misturinha mágica agora. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho. Pronto. Agora eu vou mexer. Vou mexer. Gente, já tá pegando no ponto. Tá pegando no ponto. Só que ainda precisa de mais misturinha mágica. Ó. Tá pegando quase no ponto, tipo. Tá quase pegando no ponto. Eu toquei ali, tá quase pegando no ponto, gente. Agora que não tá grudando tanto, não vai grudar tanto na mesa, né? Não vai grudar tanto na mesa. Eu vou colocar mais um pouquinho de misturinha mágica. Né, do ativadorzinho. Agora vai ficar muito bom aqui. Agora eu acho que vai começar a ficar boa. A gente tá começando a ficar durinha, hein? Tá começando a pegar no ponto da slime. Não sei se vai dar certo, não sei se vai dar errado. Se a slime vai ficar, tipo, dura depois do vídeo. Gente, olha isso aqui. Ela tá começando a desgrudar do pote. Tá começando a desgrudar do pote. Ó, gente. Minha slime tá nascendo. Deixa eu tocar. Gente, tá quase no ponto. Falta mais um pouquinho de colocar o resto. Coloquei só mais esse jeitinho. Gente, pegou no ponto.
Chegou no ponto, gente. Chegou no ponto. Sério. Tá muito bom. Vamos ver. Gente! Minha slime tá muito boa. Agora eu vou fazer uma vermelha. Vamos partir para outra parte do vídeo. Vamos fazer a vermelha, pessoal. Vamos lá. Tchau!